Fala galera, beleza? Aqui é o Thiago, tudo bem com vocês? Mais um dia, mais um vídeo, mais uma corrida aqui emocionante aqui com o protótipo P2 no, opa, no Race Room. Tá aqui na companhia do meu filho também, tá vendo a corrida. Vamos lá, hein? Terceira corrida, terceira, quarta, quinta marcha, primeira curva. Cuidado aqui, opa! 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 Ei, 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 ei! Bater em mim, mas beleza. O carro não tá um pouco danificado. Opa! Rodou ali, tchau! Sair desses caras Loki aqui, que pelo amor. Pronto. Ui. Beleza. Só me afastar desses bração aqui. Aí, beleza. Pronto, agora domina a corrida. Bora, quinta, sexta marcha. P2 é muito potente, velho. Opa. Não tem problema não, filho. Vambora. Lembrando que eu tô jogando Get Real, né? Tudo ligado, tudo no máximo. E pelo jeito eu vou dar duas voltas nos caras ali. Os caras muito braço. Opa, oi. Eu só falei. Só porque eu falei dos caras. Ai, ai, ai. Ai, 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 besteira. Só porque eu falei, ó. Só porque eu falei, eu rodei. Mas eu pego eles. Assim a corrida fica mais emocionante. Aí, ó. Fica muito coração. Galera, a primeira vez que eu tô correndo de P2. Por isso que eu tô rodando. Tô jogando bem conservador aqui, porque P2 é potência no talo, né? Aerodinâmica no máximo. Pé no porão. Opa! Reta aqui, ó, delícia, delícia. Opa, pé no porão, cara. Da hora que P2 ele aponta, bem e não distraciona tanto, não, quanto eu pensei. E ainda não acostumei direito a pilotar ele, não. Já tô pegando a manha já. Ai, já tá morrendo. Isso aí, filha. Enquanto eu tô jogando aqui, meu filho, tô jogando Monster Hunter aqui no 3DS. Bora lá,
melhorando já meu tempo. Bora, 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 bora. Parei diminuindo demais ali, mas beleza. Toma, cabeça de ovo. Beleza. Toma, cabeça. É que senão não ia conseguir. Ai, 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 que droga, velho. Beleza, rodei. Mas dá uma chance, viu, galera? Que eu tô. A primeira vez que eu tô jogando de P2. Freio demais ali, distracionou, mas beleza. Tão potente que eu esqueço, eu tô acostumado com o timing de carros menos potentes, né? Acostumado a jogar. Três minutos para acabar a corrida. Bem leve. Bora. Obrigado, gatinho. Pé no porão. Bora, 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 bora. Você está mal. Caiu, caiu. Mas beleza. Tem que reduzir um pouquinho antes ali. Vai piorar ainda do pilotando de chinelo. Colocando chinelo e a sensibilidade do pedal já cai, né? Matei! Vixe, eu tô dando. Vixe, dei duas voltas no mano ali. Coitado. Isso mesmo, faz. Olha lá, desistiu até. Gravando. Ah, o que eu dei a volta, filho? É um cara que tá muito lento, eu consegui passar por ele duas vezes. Aquele ali? É. Aquele ali. Esse. Porra, na coisa preta, né? É. Opa! É, tô aprendendo, filho, com esse carro aqui, mas ele é muito rápido, filho. Muito bom. Gostoso, gostoso. Ah, reduzir, tem que reduzir. Aí, opa. Beleza, eu tô sozinho na corrida, os caras desistiram. Isso que é o ruim do Race Room, galera. É nessas, quando você entra em jogo aberto, né, no... Eu entrei e tinha uns 10 caras, na hora do grid já... Ui, caramba. Só faltou ir.
Só faltou um. Pois é. Hora do grid, tinha bastante, aí depois já foi, vai caindo, os caras vão desistindo. Os caras vão desistindo. E aí você acaba sozinho. Mas beleza, acontece, né? Pelo menos eu tô me deliciando aqui com esse P2 aqui, que primeira vez que eu tô pilotando, nunca andei de P2, né? Pra quem acompanha o canal aí sabe que eu sou iniciante em simuladores. Eu tô gostando bastante, ele é bem rápido, bem leve. Depois é a minha vez de escolher. Tá certo. Opa! Vou escolher um bem rápido. Beleza, filha. Isso aí, ó. Aqui é o meu filho aqui acompanhando. Última volta. Vou tirar bem depois do que Deus me livre. Ele vai ser bem bom. Muito bom. Terceira, quarta, quinta marcha. E já era. Vai. Ganhei. Apesar que a galera desistiu, né? Mas é isso aí. Mais uma corrida no Race Room. Aí aqui, né? Rodando de bólidos nesse... protótipos, acho que é o P2, se não me engano. E é isso aí, tá. Já já vou fazer uma outra gravação aqui, que meu filho vai escolher o carro. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal, compartilhem, comentem, divulguem. A opinião de vocês é muito, muito importante. Vejo vocês por aí. See ya. Dá tchau aí, filho. Tchau. Vamos, vamos ser.